Hello everybody, aqui é o professor Douglas e vamos novamente para mais uma lição de casa dessa semana. Bora lá? Bom, começando então com a turma do pré-1 e do pré-2, nós vamos trabalhar uma matéria nova chamada shapes, que nada mais é do que formas geométricas. Lá no link da lição de casa vocês têm um vídeo falando de algumas shapes. No caso, essas quatro shapes que estão aqui, essas quatro formas geométricas, que são square, quadrado, circle, círculo, diamond, que é o diamante, parece o desenho de uma pipa, né? O nosso losango, e o heart, que é o coração. A ideia é assistir ao link, repetir as palavras em inglês e depois a missão é encontrar objetos na casa de vocês que tenham essas formas. Bora lá? Vamos descobrir quais objetos que temos em casa com essas formas geométricas? Square, circle, diamond e heart. Bora lá? Essa é a missão para a turma do pré-1 e do pré-2. Tudo bem? Bom, dando continuidade, vamos para a turma do primeiro ano. Nós vamos fazer aqui uma retomada de conhecimento de vocabulário, que são os numbers e os objetos. Bom, a ideia é bem simples. Com os numbers, pegue alguns papéis que você tiver em casa, ou algum objeto, pode ser uma tampinha de garrafa, tampinhas, né, de garrafa, ou vários outros objetos, no total de 20, ou até 20. No caso aqui, eu trouxe alguns papéis que eu tenho. Faça bolinhas de papel, ó, bolinhas de papel, e encontre pela casa um cesto ou um pote, e coloque a uma distância de você. Com isso, tente acertar a quantidade de papeizinhos que você puder. Vai jogando vários. Depois de jogar todos que você tiver em mão, você vai até esse pote, pega-os e começa a contar para saber quantos papéis ou objetos vocês conseguiram acertar. E na hora de contar, conte em inglês. 1, 2, 3, 4, 5 e assim até a quantidade de número 20. Porque os números que nós vamos trabalhar é do 1 até o 20. 20 que é 20 em inglês. Ok? Bem simples, bem fácil. Quem não gosta de jogar papel no cesto? Hã? Essa fica o desafio. E um outro desafio, qual que é? Eu imprimi aqui alguns números. Por exemplo, número 1, número 6, o número 20. E está voando alguns números na minha mão, mas não tem problema. E façam aí do 1 ao 20, ou então do 1 ao 5, ou do 1 ao 10, ou números aleatórios. A ideia é pegar esses números, colocar em uma parede. Por exemplo, assim, coloque na parede. Depois, você responsável, pronuncie as palavras dos números em inglês. Por exemplo, 20. E peça para a criança ir lá até a parede e com a mão tocar no número que você repetiu. Ok? Ganha quem conseguir acertar o maior número ditos e achados na parede. E depois a dica é, faça o inverso, peça para a criança falar a palavra e você responsável, faça o teste para procurar os números na parede, ok? Essa é uma atividade para a turma dos primeiros anos. E agora, para a turma do segundo ano, nós vamos trabalhar também uma retomada de conteúdo, que no caso serão sobre colors e objetos. Bom, a primeira missão é o seguinte, o responsável pode listar na mão, numa folhinha assim, ó, pode escrever aqui as cores, red, blue, green, yellow, mas não pode deixar a criança ver. Depois, qual é a missão? A missão é, conforme você for lendo as cores, pede para procurar o objeto da cor, por exemplo, blue. Aí pede para a criança procurar o objeto que tem essa cor em casa. Depois, ela vai lá para procurar. Eu trouxe aqui um estojo, deixa eu ver. Ah, achei, aqui, blue, uma caneta blue, ok? Uma blue pen. Quando ela encontrar a cor, peça para ela colocar sobre a mesa. E assim colocando cada objeto um após o outro, conforme as cores que você mencionou. Depois faz um checklist, ou seja, vai ticando para ver se a sequência que você falou é a mesma dos objetos que ela encontrou. Essa é a atividade número 1 para a turma do segundo ano. A segunda atividade para a turma também do segundo ano, qual que é? No caderno, a criança pega o caderno, tá lá, vamos supor que esse aqui é meu caderno, tá aqui, caderninho. A ideia é, conforme a cor que o responsável for falando, o aluno terá que pintar ou desenhar o objeto com aquela cor. Como assim? Por exemplo, agora todo mundo pegue o lápis da cor blue.
Ah, tá aqui. E começa a desenhar, fazer o desenho. Pá, pá, desenhou. Pá, desenhou. Mas aí, não deixe um tempo muito grande para desenhar. Põe um limite. Conte até 10 e faça com que a criança faça aquele desenho naquele tempo que você já está contando. Como assim, teacher? Por exemplo, faça um desenho da cor blue. Ela começou e você começa a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parou o desenho. Pronto. A criança tem que largar o lápis e deixar o desenho do jeito que estava, mesmo que não tenha terminado. Faça isso umas 3, 4 vezes, modificando as cores. Blue, green, pink, black, com as cores que vocês tiverem em casa. Depois, quando terminar essa etapa, pergunte quais os desenhos que elas queriam fazer naquele momento e vai escrevendo os nomes. Tudo bem? Essas foram as atividades para a turma do segundo ano. Então, vejo vocês na próxima aula. See you the next class. Hello everyone! Sou a professora Angel, aqui do município de Itapevi, e estou aqui hoje para apresentar as atividades dos terceiros, quartos e quintos anos. O assunto dessa semana é muito interessante, trata-se de datas comemorativas ao redor do mundo. Então vamos acessar lá o link Lição de Casa, onde vocês vão assistir a um vídeo que vai mostrar para vocês como se chamam as datas comemorativas em inglês. Inclusive algumas muito parecidas com as nossas, outras já não. Existem datas que não existem aqui no nosso calendário do Brasil. Então vai ser muito interessante porque vocês vão aprender muitas curiosidades. As atividades vão estar baseadas nesse vídeo. Após assistir esse vídeo, vocês vão fazer um comparativo das datas que existem no exterior e aqui no Brasil. Vai escolher a data que você mais gosta de comemorar e fazer um lindo desenho no seu caderno de inglês, tudo bem? Além disso, vai ter um texto muito bacana onde nós vamos falar algumas datas que são comemoradas em outros países e aqui não. Por exemplo, St. Patrick's Day, Veterans Day, que é o dia dos veteranos que sobreviveram à guerra, Thanksgiving, que é o dia de ação de graça, uma data muito bonita para se comemorar. Então aproveitem não só os filhos, mas os pais também para aprender um pouquinho mais e ampliar o seu universo cultural. Então Lição de Casa fica por aqui desta semana. Não esqueçam de lavar as mãos, se precisar sair, usar máscaras e fazer as atividades no caderno. Boa semana! See you next class.